Oi, eu sou o Otário. Eu tô com uma saudade da minha namorada, a Otária. Ela é cliente TIM. Hoje é o nosso aniversário de 1 mês de namoro. Mas ela tá em outro estado agora. Ah, mas isso não tem problema. Porque agora eu também sou um cliente TIM Infinity. Com apenas 25 centavos e utilizando 41, eu posso falar ilimitado com outro TIM em qualquer lugar do Brasil. Show! Vou ligar para ela. Não foi possível completar a sua chamada. Por favor, verifique o número discado. Oi, Otária. Tudo bem? Não, tem problema. A gente pode falar o dia inteiro. Eu só vou gastar 25 centavos nessa ligação. Finalmente, uma operadora de celular fez um plano que não tem pegadinha. É, eu também tô com saudade. É mesmo? Oh, que legal! Mas, sabe o que eu queria te dizer? Porra, caiu a ligação. Oi, Otária. Pois é, a ligação caiu, mas agora eu acho que tá bom. Então, como eu tava te falando, sabe o que eu queria te dizer? Vai tomar no cu, caralho! Tim filha da puta! Já é a segunda vez que cai essa porra dessa ligação e eu nem consegui falar direito com a Otária! Não é possível! Será que ela tá em uma cidade que não tem cobertura? Oi, Otária. Sou eu de novo. Não, eu não liguei na sua cara não, meu amor. É a ligação que tá ruim mesmo. Será que é porque você tá falando de uma cidade muito pequena? Ué, então não pode ser. Porque é uma cidade grande. Se fosse zona rural, até daria pra entender, né? E a TIM tem cobertura no Brasil inteiro. Estranho. Deve ter sido um problema pontual, né? E agora parece que o problema melhorou. Pois é. Então vamos deixar esses problemas técnicos de lado e vamos continuar nossa conversa. Você tá com saudade de mim? O que que você disse? A ligação tá picotando. Por sinal da TIM melhorar, eu tenho que segurar um guarda-chuva de cabeça para baixo e ficar pulando no meio da rua? Imagina! Eu não acredito nessas coisas não. O quê? Ah, eu também te amo. Eu também te amo! Você sabe disso, né? Ah, lembrei de outra coisa importante. Você lembra daquela vez? Ah, te filha da puta! Seu saldo é insuficiente para efetuar chamadas. Por favor. Tim! Vai tomar no cu, caralho! Como é que vocês têm coragem de falar que eu posso falar DDD ilimitado por 25 centavos? Se essa porra de ligação é horrível e cai toda hora! Não tem pegadinha, é o caralho! Era pra eu ter gastado até agora 25 centavos! E a minha conta nem tem mais crédito! Seus filhos da puta! Para de me fuder, porra! Das duas, uma! Vocês são incompetentes mesmo? E esse sinal de vocês é um lixo? Ou vocês fazem as ligações caírem propositalmente? Em ambos os casos, o único prejudicado sou eu. O otário aqui que tem conta nessa merda. A TIM possui cerca de 50 milhões de clientes. Vamos imaginar que cada um desses clientes realiza apenas uma ligação por dia. Agora, vamos imaginar que 10% dessas ligações caem de forma misteriosa. E que dessas 5 milhões de ligações que caíram, apenas 10% dos clientes refazem as chamadas. Isso dá 500 mil ligações por dia, que a 25 centavos são cerca de 125 mil reais diários, ou mais de 45 milhões de reais ao ano, sendo bastante pessimista. Para onde vai esse dinheiro? Será que é para melhorar o salário dos funcionários? Ou melhorar a infraestrutura para que as ligações não caiam mais? Responde aí, Luca. Opa!
Esse aí renunciou ao cargo sob acusação de fraude. Então, responde aí, Mangoni. Você já leu o regulamento do seu plano TIM? Não? Então deveria ler. No regulamento do plano TIM Infinity, considera-se uso indevido o uso estático, sem mobilidade, do aparelho celular em cerca de 60% do tráfego originado pelo cliente. E recebimento de ligações em proporção inferior a 33% do volume originado por mês. E no regulamento do plano TIM Liberty, onde você teoricamente pode falar ilimitado de TIM para TIM, sem pegadinhas e sem aspas, existe um limite de 10 mil minutos mensais. Isso significa o seguinte: se mesmo com toda essa sacanagem que eles fazem, você estiver dando prejuízo para TIM, eles podem cancelar o seu plano. Legal, né? A TIM faz propaganda com atores famosos, atrizes lindas, com Blooming Group. Patrocina times de futebol e faz promoções incríveis. Mas é tudo enganação, porque na prática nada funciona nessa bosta. Consumidor, a TIM tá te fudendo, tá te enrabando, tá te roubando, tá te enganando. TIM, viver sem fronteiras. E sem sinal. Gostou? Quer que eu faça mais vídeos? Então compartilhe. Clique em curtir aqui embaixo. Inscreva-se aqui em cima. Isso é muito importante. Se isso também acontece com você, procure o Procon. Procure os juizados especiais da sua cidade. Vamos foder com esses filhos da puta. Tem um guarda-chuva aí?